conseguiu cortar. Bóvio faz abertura para o Robinho, girou na frente do Wendel, deixa o Wendel para trás, o Wendel persegue, Robinho vai embora pela esquerda, vai firme o Wendel sem desistir, retoma para o Corinthians. Foi bem o Wendel. Agora é a vez do Santos tentar escapar. Robinho, tocou no Tcheco, devolveu para o Robinho, foi uma devolução curta. O Wendel acompanhou bem, tomou a bola. Mais uma vez a tentativa ali com o Saritana. Apareceu na recuperação o Wendel, tá aí ó, participando do jogo, jogador do Corinthians. O toque curto. O Brasil vai se mandando com Cleiton Xavier. Já fez o levantamento. A bola vai para a área. Ali o toque de cabeça. Gol! Wendel do Brasil. O cruzamento na medida do Cleiton Xavier. O Wendel subiu mais que todo mundo e cabeceou como manda o figurino. A bola forte, passando à esquerda do goleiro Eti. 3 para o Brasil, 0 para o Equador. Vem embora o time do Vasco. Olha aí a bola lançada para o ataque do Vasco. Vem Alex. O Wendel chegou para fazer a marcação. Olha o toque errado. A sobra de bola do ataque do Fortaleza. Bola passada ali no chute. Bateu direto. Gol! É do Fortaleza. O Wendel. Que paulada faz o primeiro aqui no estádio Presidente Vargas em Fortaleza. O primeiro do Fortaleza, 1 pro Leão, 0 pro Juventude.
Dalton se mandou lá do lado direito, o Wendel. Olha onde está o zagueirão aí. Saiu para o cruzamento para dentro da área, Rafael Moura de cabeça. Gol! Tinha uma jogada lá pela direita, o Wendel. O Wendel caprichou e o Rafael Moura subiu e testa, mandou para dentro do gol. Saw the morning, it was shattered.